Vai reto. Não, mas tem que chamar boss, Max. Pedir a fenha, é ele. Não, moço. Oi, oi. Moço, sou Yogi. Oi! Obrigado. É, mas melhor ser isso aqui. Lachit! Venha, venha! Lachit, tchau! Venha! Anime! Mas tô olhando para ela, Chico! Leste! Ai, leste! Ai, legati! Mãe, não vou te dar uma cotinha Ai, é pesado, que chama que tá a tuba? Ai, lá! Meu Deus!